Fiquem agora com os netos da Dona Neves. Esse foi o Chaves do Multiverso. Seu Madruga! Seu Madruga se sentou, bateu em cima do chapéu. Quando ouve falar em aluguel. Seu Madruga fica lendo, seu Madruga se atrapalha. Quando o Chico chama ele de gentalha. Mas seu Madruga é boa gente, antes de vir com tem a vida a perder a fé. Quem sabe um dia, de repente, seu Madruga simplesmente ganha na loteca como ele quer. E aí? Seu Madruga, o milionário agora quebrou o galho de toda a população. Deu canal pra todo mundo, porque então falou, mas o que ele tem no coração? Você já se ó. Hey, ho, let's go! Quando ouve falar em aluguel, seu Madruga fica branco, seu Madruga está trampa. Quando o Cristo chama ele de gentalha. Mas seu Madruga é boa gente, antes de me comer, tem a vida a perder a fé. E sabe um dia dele, vem que seu Madruga simplesmente ganha na loteca como ele quer. E aí, seu Madruga, o milionário agora quebrou o galho de toda a população. Deu casar pra todo mundo, porque então falou o que é? Só de noite. Outra porque minha vozinha curtia punk rock.